De Eliot, 2 poemas. Burn Norton. O tempo presente e o tempo passado estão ambos talvez presentes no tempo futuro, e o futuro contido no tempo passado. Se a plenitude do tempo é eternamente presente, o tempo como um todo é irredimível. O que poderia ter sido é uma abstração que subsiste como perpétua possibilidade só no mundo de especulação. O que podia ter sido e o que tem sido acenam para um fim que é sempre presente. Na memória, há ecos de pisadas ao longo da passagem que não demandamos, rumo à porta que nunca abrimos, a dar no jardim de rosas. Assim ecoam minhas palavras em tua mente, mas com que intuito? A estremecer o pó num vaso de folhas de roseira. Ignoro. Outros ecos habitam o jardim. Seguiremos? Depressa, disse o pássaro, procura-os, procura-os. Aí ao virar a esquina, através do primeiro portão, a irromper no nosso primeiro mundo, seguiremos a burla do tordo? A irromper no nosso primeiro mundo. Lá se achavam eles, imponentes, invisíveis, a mover-se sem coerção, sobre as folhas mortas ao calor do outono, através do ar vibrante, e a ave chamou em resposta à música não ouvida, oculta na moita, e cruzou o espaço, o não visto raio de olhar, pois as rosas tinham o ar de flores, que são contempladas. Lá estavam eles, como nossos hóspedes, acolhidos e acolhendo. Movemo-nos assim, com eles, em formação solene, pela aléia erma até o cerrado de luxo, para olhar embaixo a cisterna escoada. A cisterna seca enxuta o cimento de partacentas bordas, e o tanque encheu-se de água feita de luz de sol, e os lotos erguiam-se mansa, placidamente. A superfície flamejava por causa do âmago da luz, e eles estavam atrás de nós, refletidos na cisterna. Então passou uma nuvem e o tanque esvaziou-se. Parte, disse o pássaro, pois as folhas estavam cheias de crianças, escondidas em alvoroço, represando o riso. Vai, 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 tornou o pássaro. O gênero humano não pode suportar muita realidade. O tempo passado e o tempo futuro, o que poderia ter sido e o que tem sido, apontam para um alvo que é sempre presente. Alho e safiras no mangue coagulam o embutido eixo da roda. O vibrante fio metálico no sangue canta sob cicatrizes crônicas, arrefecendo guerras há muito olvidadas. A dança ao longo da artéria, a circulação da linfa estão figuradas no fluxo das estrelas. Alçam-se ao verão na árvore. Transitamos por cima da árvore movente em luz sobre a folha desenhada. E, sobre o piso empapado embaixo, ouvimos o cão de caça e o javali perseguirem, como outrora a própria sina, mas reconciliados entre os astros. No ponto imóvel do girante mundo, nem carnoso, nem carecente de carne, nem desde nem para, no imóvel ponto, lá a dança é, mas nem cessação, nem movimento, e que não se chame de fixidez onde o passado e o futuro se reúnem, nem movimento de
nem para, nem ascensão nem declínio, salvo para o ponto inerte. Não haveria dança alguma, e há apenas a dança. Dizer posso somente, lá estivemos, mas não posso dizer onde, e não posso dizer por quanto tempo, pois isso é situá-lo no tempo. O libertar-se interiormente do desejo prático, o desvencilhar-se da ação e do sofrimento, livrar-se da interna e da externa compulsão. Todavia, por uma graça, rodeado dos sentidos, uma luz alva, imóvel, irribor, sem movimento, concentração, sem eliminação. Tanto o mundo novo quanto o velho, tornados explícitos, compreendida no remate de seu êxtase parcial, a resolução do seu horror parcial. Todavia, o encadeamento do passado e do futuro urdidos na fraqueza do corpo em mutação protege a humanidade contra o céu e a danação, que a carne não pode arrostar. O tempo passado e o tempo futuro consentem tão só numa migalha de consciência. Ser consciente é não estar no tempo, mas apenas no tempo, o instante no jardim de rosas, o momento na latada, onde bateu a chuva, o momento na igreja devassada dos ventos ao cair do fumo crepuscular, podem ser lembrados, envoltos no passado e no futuro. O tempo conquista-se exclusivamente através do tempo. Aqui é um lugar nu de afeto, o tempo antes e o tempo depois, numa luz turva, nem a luz diurna, revestindo a forma de lúcida imobilidade, transmutando a sombra em beleza fugaz, com lenta rotação, a sugerir permanência, nem a treva para purificar a alma, em privação esvaziando o sensual, purgando do temporal a afeição, nem a plenitude, nem o vácuo, só o estertor da luz, sobre os rostos rijos, flagelados pelo tempo, distraídos da distração pela distração, cheios de fantasias e vazios de sentido, túmida apatia, sem a menor concentração, homens e pedacinhos de papel, tangidos em torvelinho pelo vento frio, que sopra antes e depois do tempo, sopro que entra e sai de pulmões enfermos, tempo antes e tempo depois, eructação de almas malsãs, a difundir-se no ar lívido, pestilências, carreadas pelo vento que assola as soturnas colinas de Londres, Hampstead e Clerkenwell, Camden Putney, Highgate, Primrose e Ludgate. Não aqui a escuridão, neste mundo gorjeante. Desce mais fundo, desce somente ao mundo da perpétua solidão. Mundo não mundo, a não ser aquilo que não é mundo, obscuridade interior, privação e destituição de toda propriedade, dessecação do mundo do sentido, egressão do mundo da fantasia, inoperância do mundo do espírito. Eis a única maneira e a outra. É o mesmo, não em movimento, mas abstenção do movimento, enquanto o mundo se move em apetência, em seus caminhos metálicos de tempo passado e tempo futuro. O tempo e o sino sepultar o dia. A nuvem negra carrega o sol para longe. Voltar-se-á para nós o girassol? Será que a clematite se desgarrará? Se inclinará para nós? Desejarão a gavinha e a ramagem engrampar-se e envisgar-se? Os frígidos dedos do teixo descerão encaracolados para nós? Depois que a asa do Alcione respondeu à luz com a luz e está silente, imóvel é a luz, no ponto inerte do mundo rodopiante. As palavras deslocam-se, a música se move apenas no tempo, mas tão só aquilo que é vivente pode morrer. As palavras, depois do discurso, culminam no silêncio. Apenas graças à forma, o molde, podem as palavras ou a música atingir a quietude. Tal, perpetuamente se move em sua inércia, o inerte jarro chinês. Não a inércia do violino, enquanto a nota perdura. Não isso unicamente, mas a coexistência, ou digamos que o fim ao começo preceda, e o final e o começo estejam sempre lá, antes do começo e depois do final. E tudo é sempre agora. As palavras retesam, se estalam e, não raro, quebram-se sob a carga, sob a tensão, resvalam, deslizam, perecem.
degeneram na imprecisão, não se mantêm no lugar, não ficam em sossego. Vozes lancinantes, a descompor, a motejar ou apenas proseando, assediam-na sempre. A palavra no deserto é alvo de maior ataque das vozes da tentação, a sombra lacrimosa na dança funérea, o alto lamento da quimera inconsolada. O pormenor do arquétipo é movimento, como na imagem dos 10 degraus. O desejo em si mesmo é movimento, não em si mesmo desejável. O amor em si é não movente, somente a causa e o fim do movimento, intemporal e carecente de desejo, exceto no aspecto do tempo colhido na forma da limitação entre não ser e ser, súbito num dardo de luz solar, mesmo enquanto o pó se move. A oculta risada se eleva das crianças na folhagem, rápida agora, aqui, agora, sempre. Ridículo tempo triste, esbanjado, espraiando-se em antes e depois. Is Cooker. Em meu começo está meu fim. Em sucessão, casas se elevam e tombam. Esboroam-se postas ao raso, transladam-se, são destruídas, restauradas ou, em seu lugar, eis um campo aberto, uma fábrica ou um atalho, pedra antiga para prédio novo, lenha velha para fogueira jovem, fogo decrépito para cinzas, e cinzas para a terra, que já é carne, pelagem e fezes, osso de homem e bicho, haste de milho e folha, casas vivem e morrem. Há tempo de construir e tempo de viver e de procriar, e tempo de o vento quebrar o caixilho frouxo e de sacudir o lambriz, onde o ratinho do campo estratégia, e agitar a poída gobelina em que se entretece um lema silencioso. Em meu começo está meu fim. Agora a luz cai através do campo aberto, fazendo a trilha funda com seu tapume de galhos escurecer na tarde, onde a gente recosta a uma escarpa, enquanto um furgão passa, e a senda profunda insiste no rumo que conduz à aldeia, ao calor elétrico hipnotizada. Em cerração tépida, a luz opressiva é absorvida, não refratada pela pedra cinzenta. As dálias dormem no silêncio oco. Aguarda tu o mocho madrugador. Nesse campo aberto, se não te aproximas em demasia, numa meia-noite estival, podes ouvir a música da Deb Lavena e do tamborzinho e ver seus executantes a dançarem à volta da fogueira. Associação do homem e da mulher, num baile, o que quer dizer matrimônio, sacramento solene e benéfico. 2 e 2, conjunção necessária, um ao outro, a travarem-se a mão ou o braço. Presságio de concórdia, roda rodeando o fogo, a cabriolar através das chamas ou reunidos em círculos, rusticamente solenes ou em gargalhadas rudes, pés no ar, pesados em sapatões desgraciosos, pés de gleba, pés de greda, erguidos em júbilo campestre, efusão dos que há muito jazem sob a terra a nutrir as espigas, marcando a cadência, marcando o ritmo em seu bailar, como em seu viver nas estações criadoras, o tempo das estações e das constelações, o tempo da ordenha e o tempo da vindima, o tempo do acasalamento do homem e da mulher, e assim o das feras, pés que se erguem e descaem, repastos e goladas, esterco e morte. A alva reponta e um outro dia apresta-se para o mormaço e o silêncio. Ao largo no mar, o vento da aurora enruga as ondas e resvala. Estou aqui ou além, ou onde mais possa, no meu começo, que faz o derradeiro novembro, da perturbação da primavera, e as criaturas do calor do verão, e os copos de neve a estorcerem-se sob os pés, e as malvas que aspiram por demais alto a transmutar o rubro em cinza, e se despenham quais rosas tardias, cheias de neve temporã. O trovão, a reboar junto às estrelas em rodopio, simula carros triunfais, desdobrados, em guerras consteladas. O escorpião luta contra o sol, até que o sol e a lua declinem. Os cometas choram e as leônidas debandam, acossam as planícies e os céus, espiraladas num vórtice que levará ao mundo aquele fogo destruidor que arde antes de imperar a carapaça de gelo. Essa
era uma maneira de exprimi-lo, não muito satisfatória, um estudo perifrástico de um sovado estilo poético, deixando a gente ainda às voltas com o intolerável corpo a corpo, com palavras e significações. A poesia não importa, não era para bater na tecla o que se havia esperado, que valor haveria de ter o longamente esperado, a calma muito desejada, a serenidade outonal e a sabedoria dos anos. Lograram-nos eles, ou eles próprios se iludiram, nossos maiores de voz mansa, legando-nos simplesmente um recibo da fraude. A serenidade, não mais do que voluntário embotamento. A sabedoria, tão só o ter ciência de segredos mortos, inúteis nas trevas em que eles escrutavam ou das quais desviavam os olhos. Aparece-nos, no melhor das hipóteses, apenas um valor limitado no conhecimento derivado da experiência. O conhecimento impõe um molde e o falsifica, pois este se reedita em todos os momentos, e todos os momentos são uma nova e atroz avaliação de quanto havemos sido. Só estamos a salvo da burla, graças àquilo que, enganando, já não pudera molestar. No meio, não só no meio de nossa rota, mas por toda ela, no bosque torvo, no caracol, na borda de um precipício onde os pés não têm apoio, e ameaçados por monstros luzes de fantasia, arriscando-nos a cair enfeitiçados. Não me venham falar na sabedoria dos velhos, mas, antes, em suas sandices, seu medo do medo e delírio, seu medo de posse, de pertencer a um outro, ou aos outros, ou a Deus. A única sabedoria que podemos esperar adquirir é a da humildade. A humildade não tem fim. As casas todas afundaram-se no mar. Os dançarinos todos sumiram-se sob o monte. Ó treva, treva, treva! Todos eles embrenham-se na treva. Os vazios espaços interestelares, o vácuo dentro do vácuo, os capitães, os banqueiros, eminentes homens de letras, os generosos mecenas, estadistas e governantes, funcionários públicos de prol, presidentes de muitos comitês, magnatas da indústria e contratadores miúdos, todos ingressam no escuro e em treva o sol e a lua, e o almanaque de gota, e a gazeta da bolsa, o indicador de diretores, e gélidos os sentidos e extinto motivo da ação. E todos seremos admitidos com eles, no silencioso funeral de ninguém, pois não há ninguém a enterrar. Eu disse à minha alma, fica em sossego, e que desça sobre ti a treva, que será a treva de Deus. Tal como num teatro, as luzes se extinguem para mudar o cenário, com o oco ressoar de bastidores, com o movimento da treva na treva, e sabemos que as colinas e as árvores, o distante panorama e a imponente, atrevida fachada, tudo de roldão vai se sumindo, ou como quando um trem subterrâneo no túnel se detém demais entre duas estações, e as conversas redobram e lentamente se esfumam em silêncio, e a gente vê, por trás de cada rosto, agravar seu vazio mental, deixando apenas o crescente terror de não ter nada para pensar. Ou quando, sob o efeito do éter, o espírito continua lúcido, mais lúcido em relação a nada. Eu disse à minha alma, aquieta-te e aguarda sem esperança, pois esperar seria nutrir esperança pela coisa errada. Aguarda sem amor, pois amar seria cultivar amor pela coisa errada. Há todavia a fé, mas a fé e o amor e a esperança residem todos no esperar. Aguarda sem pensamento, pois não estás pronta para o pensamento. Assim será a luz a treva, e a imobilidade o dançar, murmúrio de torrentes a fluxo e relâmpago de inverno, o tomilho agreste, inviso e o morango silvestre, a risada no jardim, o êxtase feito eco, não perdido, mas demandando, indicando a agonia da morte e do nascimento. Estou, dirás, repetindo algo que eu dissera antes, diloei outra vez. Poderei dizê-lo de novo a fim de chegares lá, chegar aonde estás. Partir de onde não estás. Tens que seguir um caminho onde não há o êxtase.
Para chegares ao que não sabes, tens que seguir um caminho que é o da ignorância, a fim de possuíres o que não possuis. Tens que seguir o caminho do despojamento, a fim de atingires o que não és. Tens que percorrer o caminho do qual estás ausente. E o que não sabes é a única coisa que sabes. E o que possuis é o que não possuis. E onde estás é onde não estás. Maneja o ferro, o cirurgião ferido, a esmiudear a infectada parte. Sob as sangrentas mãos é percebido o agudo pesar da esculápia arte, dilucidando o gráfico do enfarte. Nossa saúde é tão só nossa doença, se contentarmos a enfermeira a morte que jamais em desenfastiar nos pensa, mas lembrar-nos da nossa sorte e de Adão, que há de o mal, para sararmos, ser mais forte. Todo o planeta, eis o nosso hospital, conferido pelo CRES arruinado, onde, se não nos comportarmos mal, morreremos do paternal cuidado, que não nos larga, mas guiará por todo lado. Sobe dos pés aos joelhos o arrepio, a febre preludia em fios metais, para aquecer-me, força é engruir de frio, tremer em purgatórios glaciais, cuja áscua é rosa e o fumo são sarçais. Nosso só néctar, o sangue exudante, o só repasto, a carne ensanguentada. Sem embargo, crer é-nos confortante, que somos sangue leso, carne sustanciada. E, entanto, esta data de endoenças é por nós chamada. Assim, eis-me aqui, a meio caminho, tendo passado 20 anos, em grande parte desperdiçados, os anos de entre duas guerras, tentando aprender a usar palavras, e cada intento é um recomeçar de fio a pavio, e um malogro de outra sorte, porque a gente só aprende a obter o máximo das palavras para aquilo que já não tem a dizer, ou para o modo pelo qual não se está mais disposto a dizê-lo. E por isso, cada investida é um reencetar, uma irrupção no inarticulado com equipamento pífio, sempre a deteriorar-se no desmantelo geral do sentir equívoco, falanges indisciplinadas da emoção, e o que há a conquistar, mediante força e submissão, já foi descoberto, uma, duas, várias vezes, por pessoas com quem se não pode pretender rivalizar, mas não há competição alguma, há apenas a luta para recobrar o que foi perdido, e achado e perdido de novo e reperdido, e agora, em condições que parecem pouco propícias. Talvez, porém, não haja ganho nem perda. Para nós há apenas o porfiar, o resto não nos diz respeito. O lar é o sítio de onde alguém parte. À medida que entramos em anos, o mundo se torna mais estranho, mais complicada a trama do morto e do vivo. Não intenso momento isolado, sem qualquer antes e depois, mas uma vida inteira a arder em cada instante, e não o durar de um homem apenas, mas de velhas pedras que não podem ser decifradas. Há tempo de anoitecer à luz das estrelas, tempo de anoitecer à luz da lâmpada, anoitecer com o álbum de fotografia. O amor revela-se mais próximo de si mesmo, quando o aqui e o agora deixam de importar. Os velhos deveriam ser exploradores, aqui e além. Não vem ao caso. Cumpre-nos estar imóveis e, todavia, mover-nos rumo a uma outra intensidade, para uma união mais longe, comunhão mais profunda através do escuro frio e da vazia desolação. O escarcéu da onda, o clamor do vento, as vastas águas das Procelares e do Golfinho. No meu fim, o meu começo.